os amigos meus. Para os amigos meus. Fica aí no prato que tu comeu. Fica aí no prato que tu comeu. Vai. Tá bonitinho a galera linda de Silvério. É um prazer que a Jutina Rapaziada presente aqui nessa festa maravilhosa. É hoje que só chega amanhã. Seja bem-vindo, meu rei das Aia. Nosso amigo Marilson. Alô, Marilson, rei do churrasco, rei do pouco do rolete. Tempero que nós temos do melhor é o cara. Eita, terra. Nosso amigo Adequado para trazer aqui nessa festa maravilhosa mais uma vez. Eita, toda a galera maravilhosa, hein? Nosso amigo Magdalena do Borrão. Opa, é hoje que só chega amanhã. Vem chegando mais sabor e mais sucesso.